Pessoal, a ADA, apesar de estar abrindo um doji levemente vendedor hoje, sexta-feira, 25 de agosto, ela pelo menos incursionou de volta para dentro do canal de Keltner. Apesar das três linhas estarem fortemente emborcadas para baixo, ela iniciou essa migração até o teste da mediana. Está melhor que a Bitcoin, que ainda não conseguiu voltar para dentro do canal de Keltner no diário. Está desenhando uma sequência de fundos ascendentes, os topos também estão descendentes, é bem provável que essa cunha exploda em direção à nuvem na própria sequência de retorno da Bitcoin para dentro do seu canal de Keltner. A nossa grande figura triangularizada ainda permanece vigente, em que pese a enorme volatilidade que ela está demonstrando, então é bem provável que isso aqui acabe redundando num retorno à nuvem, com as resistências em 0,28, que é onde está a mediana, e essa congestão aqui que foi a beira do abismo que impôs essa queda do dia 17 de agosto até a mínima em 0,2380. Daqui a pouco eu volto com XRP, vou fazer LTC, Binance Coin, que reagiu, mas agora está ali lateralizando, Atom, e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.